Tá, realmente eu não entendi. Oxi! Mano, será que funciona mesmo? Rapaziada, beleza? Suave? Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Bom, rapaziada, mano, esse vídeo, velho, vai ser muito top. Por quê, mano? Porque hoje eu vou tirar o pezinho da minha bike. O pé de apoio. Sim, mano. Por que eu vou fazer isso? Bom, eu tô treinando alguns graus novos, tá ligado? Na verdade, tem vários motivos. Um deles é que eu tô treinando uns graus novos. E, mano, o pezinho tá me atrapalhando nesses graus. Então, eu vou ter que acabar tirando eles, infelizmente. E também, mano, eu já tô muito tempo com o pezinho. Então, velho, né? Bom, eu vou tirar um pouco, mano, pra ver se a bike fica diferente. Porque eu tenho certeza, se eu tirar o pezinho, a bike vai mudar, tá ligado? Ela vai ficar mais diferente, porque a gente já tá acostumado a ver ela com o pezinho. E também ela vai ficar um pouco mais leve, né, mano? E toda essa questão, tá ligado? Então, mano, hoje eu vou tirar o pezinho aqui junto com vocês. Mas antes, eu vou ter que achar a porquinha, né, mano, aqui pra prender a roda. Vocês já vão entender o porquê. Só que eu não sei onde é que ela tá. Só que, cara, como eu sou um mágico muito eficiente, eu vou transportar ela pra minha mão. Vai ser um pouco difícil, porque eu não sei onde ela tá, então eu vou ter... Então eu vou ter que exigir muita concentração. É, achei. Sim, a minha porta está dentro dessa sacola grande. Você não sabe o que é uma porca isso daqui, ó. Mano, eu vou precisar utilizar ela, tá? Vocês já vão entender o porquê. Então, mano, sem enrolação, bora lá. Rápido, eu achei que ia demorar mais, que seria mais complicado. Sério, eu fico até um pouco aliviado quando eu termino as coisas e dá certo, sabe? Você fica meio agoniado falando assim, mano, será que se eu fizer isso eu vou fazer alguma caquinha? Mas, mano, não deu em nada, graças a Deus. Mano, eu achei que seria mais difícil, velho. Mas é simplesmente só afrouxar o pezinho ali, tirar o pezinho e colocar a porca. Opa! Então, mano, agora eu vou guardar as ferramentas que eu utilizei, né? Isso aqui só foi só pra encaixar no pezinho, porque não dava pra tirar na mão, né? Que é muito apertado. Mano, só vou guardar as coisas. Sério, rapaziada, mano, a bike ficou muito top. Então, velho, eu fiz um take muito da hora. Espero que vocês curtam. Então, em 1, 2, 3, editor, rola o take aí. Mano, você tem aqui um pouco pra descansar e conversar um pouco aqui com vocês. Espero que a iluminação esteja boa, né? E rapaziada, mano, sério, mudou totalmente a bike, velho. Sei lá, mano. É diferente, tá ligado, mano? E, velho, sério, ficou, tipo, muito top, mano. Mudou totalmente. É incrível, né, mano? Como um pequeno detalhinho muda a bike toda, rapaziada. Então, mano, se você quer mais vídeos desse tipo, rapaziada, mais um vlog, por exemplo, isso daqui foi meio que um vlog, sabe? Meio que fazendo as coisas e tal. Mano, sério, tá muito chave a bike. Vou dar uma mostradinha aqui pra vocês. É, mano, tiramos, né, velho? Eu achei que seria mais difícil, mas até que simples. O freio deu uma baixada, mas eu acho que já voltou já, né, mano? Já voltou normal, qualquer coisa só... Tipo, sempre quando você mexe na roda, assim, dá uma desparafusada na roda, solta um pouco a roda, o freio, ele vem até, tipo, aqui, tá ligado? Mas daí é só você ficar aqui, ó, dando uma bombeada nele, ele volta normal, então o freio tá ok, mano. Já é menos uma preocupação. Vamos checar se a roda da bike tá solta, né, mano? Ah, não tá solta não, mano. Tá de boinha. Solta, qualquer coisa é só dar uma apertada, né? Se eu sentir que a roda tá solta, mano. Mas é isso, velho.
Mano, deu certo o que eu queria fazer, sem dar nenhum problema. Mano, tô muito feliz, sério. E aí, rapaziada, mano, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Galera, eu não vou contar o grau ainda que eu vou aprender. Na verdade, tem vários graus que eu quero aprender, né, velho? Eu já vou começar a treinar, mas tem um específico que eu precisava acabar tirando o pezinho. Tava me atrapalhando esse grau que eu tô treinando. Eu quero falar qual grau eu vou fazer, porque, mano, eu não quero que vocês criem expectativas, tá bom? Mano, eu não sei se eu vou conseguir, eu vou treinar, mas provavelmente eu não vou conseguir, porque eu vou precisar crescer mais um pouquinho pra talvez tentar fazer esse grau, beleza? Porque, mano, é sério, não dá, velho, pro meu tamanho. Eu vou tentar fazer de tudo, mas caso não dê, velho, já era, né, mano? Vou ter que esperar eu crescer e tal, então é por isso que eu não quero que vocês criem expectativas. Mas, mano, não esqueça de deixar aquele seu like, se inscreva no canal, tamo junto, valeu, até a próxima, tchau!